Olá, meus queridos. Salve Maria Santíssima. Eu venho aqui hoje fazer um convite muito especial para você. Na próxima quarta-feira de cinzas, nós vamos iniciar o período de quaresma. São 40 dias nos quais a igreja nos convida a uma profunda reflexão. E eu quero fazer um convite para que você nos acompanhe aqui neste canal, no nosso pequeno retiro de quaresma. Como acontecerá esse retiro? Nós não temos como nos retirar do mundo como fazem os religiosos, né? Seria maravilhoso, mas não tem como a gente passar 40 dias retirados, né? Mas você pode fazer o seu retiro aqui dentro, assim como eu. E este canal estará aqui publicando os 40 vídeos dos 40 dias deste retiro. Então você vai escolher um momento do dia, pode ser logo de manhã, pode ser à tarde, pode ser à noite antes de dormir. São vídeos de alguns minutos, 10, 15 minutos. Você vai separar esses minutos do teu dia para fazer o teu momento com Deus. Então você vai no teu quarto, ou numa sala, ou num ambiente em que você esteja ali no seu silêncio. E você vai acompanhando as reflexões do vídeo. Nós vamos ler um trecho do Evangelho, vamos ler uma pequena reflexão. Nesse momento, vamos fazer algumas perguntas, que são perguntas que a gente deve fazer para nós mesmos, para nos questionar. Você pode dar uma pausinha no vídeo, fazer a sua reflexão, o seu momento, a sua pergunta, a sua resposta para Deus. Depois você continua, tem ali um propósito para aquele dia, para aquele momento, e aí a oração final. Então é muito importante que nós, católicos, vivenciemos realmente no silêncio, na oração, este período de quaresma. Eu quero ler para você sobre o tempo litúrgico da quaresma. Assim como nos outros tempos litúrgicos, a quaresma carrega consigo uma importância insubstituível para vivermos nossa santidade. Baseada em fragmentos bíblicos referentes à vida de Jesus, a quaresma é o período que prepara a Páscoa, a ressurreição de Jesus. É neste período que a Igreja vive uma união com Deus, no mistério do deserto, como define o Catecismo da Igreja Católica, preparando-se para experimentar de forma verdadeira a morte e ressurreição de Jesus. A Igreja Católica convida todos os fiéis para uma profunda reflexão nestes 40 dias de muita oração, jejum e interiorização. Esses 40 dias têm um significado próprio quando visualizamos o número 40 em outros episódios bíblicos. Foram 40 dias de dilúvio. O povo israelita passou 40 anos no deserto. Moisés permaneceu no Monte Sinai por 40 dias, e assim também Jesus contabiliza 40 dias de tentação e oração no deserto, preparando-se para cumprir sua missão. Neste período permanece o convite à conversão, instituído por Jesus por sua morte, e ao verdadeiro encontro com Deus, através do desapego às necessidades humanas e de uma resposta concreta ao amor do Pai manifestado no meio de nós. A quaresma é um tempo de luta, oração, jejum, penitência, mas também de muita graça e de cura. São necessárias uma preparação e uma reparação para que possamos contemplar verdadeiramente o mistério pascal e a salvação que é concedida através da morte de Jesus. Portanto, meu amado e minha amada, esse convite é especial para você. E eu te espero aqui, na quarta-feira de cinzas, nosso primeiro dia do nosso retiro de quaresma. Você vai poder fazer ele da maneira que der certo no teu horário, na tua vida, né? Mas faça. Faça esse momento com Deus, esse retiro espiritual aí na tua casa, no teu retiro, no teu quarto, na tua, onde você encontrar, né, um espaço para fazer esse momento. E também escolha a sua penitência, escolha bem a sua penitência de quaresma, né?
para que durante esses 40 dias você possa oferecer um pequeno sacrifício para Jesus, que você possa estar ali com Ele, né, vivenciando esta preparação para a Semana Santa e também para a Páscoa. Eu espero você na próxima quarta-feira de cinzas e eu peço que você convide outras pessoas também, né, compartilhe esse convite para que nós possamos nos unir em oração nestes 40 dias, este período que tenho certeza que vai produzir muitos frutos espirituais na nossa vida. Então, que Deus te abençoe. Até lá!